E-commerce para artesão. Ter ou não ter uma loja na internet, isso é bom ou ruim? Fica comigo. Antes de ir para o assunto de hoje, eu quero pedir para você se inscrever no canal e habilitar as notificações ali no sininho para receber todas as nossas atualizações. Para ter uma loja na internet, basta construir um site? Infelizmente, não. Mas você tem alternativas mais simples para vender seus produtos pela internet. Pode ter uma página no Facebook, fazer contatos e vender pontualmente os seus produtos artesanais. Lembre-se que, além de colocar fotos bacanas e com qualidade, você precisa preparar todo o atendimento do seu cliente pela internet. Há uma logística que você precisa pensar. Colocou o produto na vitrine internet, mas não pensou sequer na forma de pagamento? Como o seu cliente vai pagar para receber o produto? Será que ele vai confiar em você e depositar o dinheiro na sua conta antes de receber o produto? Ele confia tanto a ponto de mandar dinheiro assim? Lembre-se que outras formas de pagamento podem ser mais seguras e o seu cliente se sentir mais confortável em pagar com cartão de crédito, por exemplo. Como você vai lidar com uma eventual devolução? Há leis que garantem a devolução de dinheiro caso o cliente se arrependa da compra. E como você vai fazer se precisar devolver o dinheiro? E como vai providenciar a devolução do produto? Conheça o Código de Defesa do Consumidor. Eu vou deixar um link para ele na descrição do vídeo. Espera-se que o produto seja exatamente como o da foto, mas sabemos que não existem dois produtos artesanais idênticos. Mas suponhamos que você já está colocando as fotos dos produtos na internet e está vendendo, recebendo os pagamentos através de depósito na sua conta do banco e entregando pelos correios. Mas e se você receber uma encomenda grande do mesmo produto, terá capacidade para produzir uma quantidade maior? Que prazo você vai dar para o seu cliente para entregar o produto na quantidade que ele pediu? Consegue entregar 500 unidades de um mesmo produto sem grandes diferenças entre as unidades? A logística que envolve a colocação de produtos no mercado usando um site, um e-commerce próprio ou mesmo as mídias sociais, como o Facebook, pode ser complicada para se administrar. Sabemos que existem plataformas onde você pode colocar a foto e a descrição do produto e a plataforma vai providenciar a visibilidade que você precisa. Mas e as entregas como ficam? Administrar os pagamentos e entregas, eventuais devoluções, queixas, trocas, etc. pode ser o maior trabalho que o artesão vai precisar ter. Portanto, se você quer de fato vender produtos na internet, execute um planejamento estratégico, organize a logística de venda, distribuição e controle para poder crescer mais a cada dia. Um planejamento detalhado pode fazer toda a diferença. É isso. Se gostou da informação, dá um like para eu saber que você gostou mesmo. Compartilha com quem precisa da informação e aproveita para assistir os vídeos que eu separei para você. A gente se vê!